Fígaro! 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 E na vida levar uma topada, quando Dona Maria não matar. Lolore! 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 Fígaro! Estrela da alva quando vem rompendo na hora, as aves dos campos choram, seus olhos chegam a brilhar. Oi, oi meus amigos, estou chegando em casa com esta lenha. Vou preparar a minha macaxeira, a minha batata. Com essa vassoura vou varrer o terreiro, como bom nordestino. Meus amigos, assim é o dia a dia. Reclamar de quê? Enquanto estiver com saúde, cante, pule, dance, seja feliz. Eu voltando para casa, e vai cá, eu vou preparar aquela batata para comer com o que tiver lá. Fazendo um alongamento, eu subi a ladeira da primeira. Agora estou descendo, desvindo a escada. Só, rapaz, fizeram só um degrau para subir aí, olha só. Dá passado, meu. Arrastado, meus amigos, fizeram um degrau. Tem jeito, tem. Larali, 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 lala, lala, lala. Vamos pra casa. Lalari. Tira a luz. Olha que casa linda.